Gente, tranquilo, seguinte, hoje eu estou aqui com mais um vídeo de viajantes, penúltimo episódio. Mano, gente do céu, penúltimo episódio, chegamos tão longe com viajante, meu Deus do céu, a gente fez muita coisa. Então já vai deixar o seu like, se inscreve, ativa o sininho, caso você tenha gostado dessa série, tá bom? Eu falei pra vocês que nesse episódio eu ia colocar os desenhos, só que eu não vou colocar o desenho nesse episódio, vou colocar no último episódio. Que como eu vou querer um episódio bom, né, um episódio visitando todos os planetas, eu vou colocar no final do episódio todos os desenhos que você já fez pra mim, né, todos vocês. Vou colocar desde o primeiro que tá lá no cantinho escrito até o último que me mandaram, tá bom? Então, vamos lá, né, acho que vocês já viram no título, né, hoje eu estou sozinho aqui na nossa base espacial, porque eu vou fazer um robô, né. Já deixei a maioria das coisas prontas, porque eu tive que craftar uma máquina e dessa máquina fazer algumas coisinhas e... Ai, deu tudo certo, né? Eu fiz aqui as máquinas certinho, coloquei energia, tá recebendo energia dali. Só que hoje, o que a gente vai fazer? A gente vai fazer um robô. Esse robô aqui, um hobbit. Esse robô aqui, ele pode ajudar a gente a pegar minérios, né? Então, a gente vai começar a fazer ele. Mas antes, deixa o seu like, se inscreve, ativa o sininho. Lembra que na descrição tem o meu Instagram, segue lá, estou quase com 5 mil seguidores. E também, me segue aqui no YouTube, que estamos quase com 100 mil inscritos. Inscritos, tá bom? Então, vai lá, meu queridão, e me segue, tá bom? Então, vamos deixar de enrolação e já vamos fazendo essa máquina aqui, né? Esse robôzinho. Daí vai precisar colocar esse liga atômica aqui no meio, que eu fiz colocando o quê? Colocando ele no infusor metalúrgico que tem ali, coloquei essa obsidian aí, depois coloquei isso aqui, depois virou isso aqui, tá bom? E disso aqui eu fiz um outro disso aqui, que tinha que fazer isso aqui, nossa, muito complicado. Então, pra não fazer vídeo, eu fiz em off, né, porque eu vi lá que os vídeos fazendo os foguetes foi muito chato pra vocês, então resolvi fazer aqui meio que diferente, né. Fiz esses tablets de energia, né, pra gente colocar, fiz dois dele, foi bem fácil de fazer também, a gente pensou de outras máquinas que tem ali do lado também. Esse negócio aqui é barra de obsidian, então deu pra fazer facinho também. Esse baú pessoal, que não é tão difícil, mas deu pra fazer. Que precisou desse circuito de controle básico, um vidro aqui em cima, barra de aço e tudo mais, tá bom? O que mais que a gente precisa aqui? Barra de aço que eu também tinha feito. Então a gente já fez aqui um rabbit, né? Um robô, né? Mas agora a gente precisa recarregar esse robô, deixar ele com energia, né? Então a gente vem aqui e coloca ele aqui. E ele vai estar carregando a energia dele e... Puxou toda a energia, basicamente, ali do lado, mano. Tá, deixa eu colocar aqui e... Foi! Tá totalmente carregado. E também tirou toda a energia da casa, né? Já o oxigênio acaba. Tá, vamos colocar ele aqui no chão e vamos ver o que que acontece. Eu não tô conseguindo colocar ele. Por quê? Será que precisa de alguma coisa? Eu acho que vai precisar de alguma coisa. Deixa eu ver. Inventário, nome Hobbit... Hobbit, nada. Porque ele não tá indo pro chão. Meu Deus, o que que eu faço? Eu não sei o que eu faço. Pá, coloca aqui. Não tá indo. Tô tentando colocar no shift, batendo. Será que precisa de alguma coisa? Arroba mecanisme. Vamos lá. Deixa eu ver aqui. Não, mano, não lembro, gente. Não lembro que tem que colocar aqui. Eu tinha visto o vídeo. O cara só fez o robô e colocou ele no chão. Não sei se tinha alguma coisa a mais. Tem esses negócios aqui, né? Que essas armas aqui, jetpack, essas coisas todas. Mas na hora do robô, eu não sei o que, que a gente tem que fazer, mano. Upgrade gas. Energia já tem, né? Então não é isso. O que será que deve ser, hein, gente? Deve ser alguma máquina dessa que coloca ele pra sair. Minerador digital. Condensador. Será que tem que colocar ele em algum lugar assim, galera? Eu não lembro, mano. Não lembro exatamente como é que faz. Eu vou dar uma descoberta aqui e eu já volto aqui com vocês, tá bom?
Pô, gente, tive que voltar aqui na Terra, né? Agora eu vou ter que ir lá pra Lua de novo, por quê? É o seguinte, eu tive que ir lá pegar mais alguns minérios pra fazer o que faltava. E o que faltava era uma Launchpad. Eu não sei direito o que era isso, né? Mas a gente tá indo... Já fez ela aqui, ó. Base de recarga. Já pegamos aqui, ó. Já pegamos ela. Agora é só a gente descer aqui daquele jeitão e... Calma, calma. Ó, chegou na vila. Vou pousar ali, ó. Vou pousar ali. E... pouso certíssimo. E... agora. Foi. Consegui. O que tá com 1 de vida ali? Ah, 8 de vida. Que susto. Ah, gente, eu esqueci de mostrar pra vocês, mas eu coloquei esse negócio aqui, ó. E ele tá basicamente passando grama pra quase todo lugar aqui da lua, mano. Então, a maioria da lua aqui agora, uma parte da lua, quer dizer, já tá de grama. Então, isso é muito bom. Tá, ok. Fiz aqui a base de recarga. E agora, a gente vai ter que vir aqui dentro. E, licença, por favor. Licença. Aí, obrigado. E aí, coloca esse negócio aqui perto disso aqui pra carregar, né? Que ele precisa carregar. Deixa eu ver aqui. Eu acho que já tá carregando já, né? E aí, a gente coloca o robô aqui. Ah, bebão, o robôzinho. Olha, ele faz o barulhinho. Que isso? Teleportar pra casa, alternar bloco de coleta de itens, renomear esse robot. Que top, que isso? Alternar a moto de seguir. Seguir, será que ele me segue? Ele me segue, que bonitinho. Deixa eu colocar ele sentar. Cadê o outro? O outro tá lá fora, eu acho. Cadê? Vem pra cá, cadê o outro? Vem pra cá, robot. Aí ele vindo. Ah, que bonitinho, meu. Carlinho. Sente aí também. Olha o robôzinho, gente. Ele me segue. Vem cá, robôzinho. Olha ele vindo. Ai, que bonitinho. Calma, o abacaxi não vai ver isso aqui nunca. Nunca ele vai ver. Vem cá. Acho que eu vou mudar o nome dele, gente. Comentei o nome pra ele. Ó, vamos lá. Vou ter uma moto pra coletar itens. Tá, vamos ver o que ele vai fazer. Seguir não, vai. O que ele vai fazer? Ele tá coletando itens, não tá? Mas que itens que ele vai coletar? Deixa eu colocar aqui. Coletar itens. True. Seguindo false. Tem como a gente colocar uma picareta nele? Olha. Nossa, ele faz tudo, mano. Que top. Tá, e se eu colocar aqui? Vem aqui, calma aí. Se eu colocar pra ele pegar um certo minério pra mim. Ali atrás tem. Ah, nossa, vindo ali. Indo lá. A gente nem precisa, né? Que esse aqui já pega pra gente. Tá. E se eu colocar esse aqui no inventário dele? Não era pra ele estar fazendo alguma coisa, não? Coleta de destur. Bacate, o que você tá fazendo aqui? Quer que eu não vou ver? Fala na volta minha cara. Volta pra casa. Que eu não vou ver? Que esse bichinho que você tacou no chão? Johnny, eu tava escondido de longe, que eu sabia que você ia fazer alguma coisa e não ia me chamar. Vambora, vai embora. Você é vacilão. Ah! Carlinho! Você bateu no Carlinhos é punição divina. Não! Ah! Não bata no Carlinhos. Não, Johnny, deixa eu explicar. Ó, eu tava de longe, escondido, porque eu sabia, o Johnny falou pra mim. Bacate, não precisa aparecer, porque hoje eu vou fazer uma coisa importante que ninguém pode ver. Aí eu falei, eu vou entrar, tô nem aí, o server é meu. Entrei, viajante é meu, aí tava lá escondido ali, lá na casa da lua, lá da sua tem família. Tem nem vergonha na cara. E eu vi que você tá com esse bichinho. Ah, o Hobbit. Sai, ele é meu. Johnny, que é isso? É um robô? É um robô, ele é meu. Que top, por que seu? Porque eu que fiz? Tá bom, mas pode ser meu também. Não, é só meu. Ah, é? Vou até mudar o nome dele aqui, ó. Hobbit, aqui, ó. Robô. Será que vai colocar Hobbit Johnny? Robert do Johnny. Não! 3. Que ele faz, Johnny? Ele é um robô trabalhador. E o robô do futuro também! Yeah, o Hobbit! Quero sorvete, vai lá! Como ousa bater no Hobbit? Como ousa bater nele? Olha lá, eu sou o Hobbit! O que ele faz, Johnny?
Ele esquenta item. Queria saber como é que ele faz pra coletar item, gente. Será que ele tem que estar na terra? Acho que ele tem que estar lá na terra pra ele pegar os itens. Vem cá, Hobbit. Vem cá. Vem cá, vamos embora. Deixa esse abacate elétrico pra lá. Não acredito, você fez ele sem eu. Pilantra. Sim, você é pilantra? Você é pilantra. Eu chamei de abacate, não quis ir. Mentira, você falou. Gente, eu tenho um negócio importante. Vem embora, Hobbit, venha. Achei que você caiu sem querer. Vamos trabalhar. Pega esse minério aqui. Vai, Hobbit. E se eu colocar esse aqui perto dele? Horrível, né? O que ele fez? Ele pegou a minha carne, meu irmão! Ele fez o quê? Ele pegou a minha carne. Olha lá. Hobbit, toma gasolina. Ele é um gênio! Dá pra guardar gasolina no Hobbit. Você tem carvão? Carvão? Como assim carvão? Carvão, parece que tá minério. Eu só tenho de minério. Ai. Tipo, oita, Johnny, carvão, oita. Coal, carvão, menino. Caramba, carvão. Aqui, ó. Pega coal, menino. Meu Deus do céu, você tem um monte. Deixa eu colocar nele aqui. Eu peguei do baú? Horrível. Coloquei nele aqui. Será vai, que ele vai. Esquenta as coisas? Ele esquenta? Eu não sei, eu vou colocar aqui agora. Ah! É que sumiu. Taca na fornalha. Vê se vai. Sai, Vacate. Ah! Ele esquentou! Ai, Johnny! Esquentando! Hobbit, você é inteligente, ele é importante. Nossa, ele é tão bonitinho, tão inteligente. Ai, que lindo. Ele tá colocando. Teleport to home. Ele é só meu. Muito bom. Obrigado, eu fiz um robôzinho top. Ah, olha pra ele, Johnny, que lindo. Beijo, Johnny. É o bacatinho. Tchau, Johnny. Abacatinho. Hobbit, pronto. Não. Ele é meu, não o seu. Pra você tá dando nome. Sai fora, menino. Vá-se embora. Querendo pegar meus bichinhos pra você. Ah, me poupe, hein? Me poupe. Venha, Hobbit, venha. Se você mudar o nome dele de novo. Não vou mudar, fica tranquilo. Só não. Já mudei, mas. Mudou bosta. Ai, basicamente é isso, gente. Fizemos um mini robô, deixa eu pegar. Quê? Cadê meu foguete? Ah, meu foguete tá ali dentro, que susto. Meu Deus do céu, que susto. Deixa eu vir aqui pegar meu foguete, daquele jeitinho. Peguei meu foguetinho. E agora, a gente tem um robô tecnológico do futuro. Muito bom. A gente não, né? Eu tenho um robô tecnológico. Eu, vírgula, eu também. Não. Vai, Robinho. Você é nem tava também, aqui né? Mesmo pra fazer ele, sai daqui. Tava senão, sim, tava você não longe. Faz parte desse projeto, então ele é meu. Ah, é? Sim. Ai, magoou. Gostei. Bem feito. Por mim. É isso aí, gente. Temos um robô tecnológico do futuro. E lembrando, a série tá acabando, então manda logo seu desenho que no próximo episódio eu vou estar colocando todos, tá bom? Então basicamente é isso, gente. Esse vídeo ficou por aqui. Um beijo, um abraço e fui. Tchau!